Sonhar com carne, significado, o que significa sonhar com carne? Sonhar com carne pode significar muitas coisas, dependendo da forma como é expressada em seu sonho. Meu ser de luz pode representar que o momento é propício para investimentos, bem como pode existir pessoas que não são de confiança perto de você. Pode ser investimento financeiro, mas também pode ser investimento no amor. Colocar algum projeto que você tem engavetado para rodar ou em prática, não é verdade? Não se relacione com quem não é confiável. Sonhar que vê pedaços de carne crua é presságio infeliz relativo à enfermidade. No entanto, se você comprou carne, os tempos são favoráveis para os negócios. Se você viu carne cozida, não fale sobre seus planos com pessoas que você não conhece. Pessoas pouco confiáveis, perigo de traição. Atenção! Carne queimada no sonho é sinal de que será convidado para um casamento ou o seu próprio casamento está próximo. Você é namora, é noivo, quem sabe não está vindo o seu casamento, preparar ou servir ou comer carne cozida, assada ou frita. Presságio de mudanças profundas em sua vida, especialmente aumentos de finanças. Alguém te deve um dinheiro? Pode ser que você receba, pode ser que você venda mais se for um vendedor, ou pode ser que você suba de cargo ou arrume um bico. Atenção! Se contudo você comeu carne crua em sonho, controle seus desejos e impulsos sexuais. Evite constrangimento e não se envolva com quem não merece. Carne crua remete à libido alto, a teor sexual. Então, se você, meu ser de luz, comeu carne crua em sonho, controle seu libido. Tá bom? Quando quem sonha se vê comendo carne humana, é um alerta para que não se envolva em negócios escusos, ou seja, canibalismo em sonho. Não se envolva com negócios que não são legais. Cuidado, hein? Se você viu ou comeu carne deteriorada, momentos difíceis, problemas de saúde e obstáculos a serem transportados por você ou alguém muito próximo, tá bom? Caso tenha cortado carne durante o sonho, é sinal de grandes ganhos materiais. Materiais envolve comprar alguma coisa ou até ganhar. Não é só comprar, você pode ganhar algo material. Tudo que é algo é material, tá bom? Se você jogou carne no lixo, não gaste em demasia. Virão tempos de muitas dificuldades financeiras. Jogou carne fora? Pode ter problemas e gastos inesperados. Todavia, se a carne que foi para o lixo estava estragada, aguarde promoção no trabalho, pois você jogou algo que não prestava fora. Então, é coisa boa. Carnes expostas no balcão de um açougue. É bom presságio, pois você escapará de um perigo. Carne exposta no balcão de um açougue, pode ser no mercado ou açougue mesmo. É bom presságio, pois você escapará de um perigo, pode ser um carro, um acidente ou até uma perda financeira. Todos nós já sabemos que a carne está relacionada diretamente com nossa alimentação e que é um dos itens que compõe a nossa dieta há milênios, e segundo o raciocínio de Abraham, com a sua pirâmide invertida, entendemos que comer carne faz parte de nossas necessidades primárias. Humanos e diferentes tipos de animais comem carne praticamente todos os dias. Mas você deve sim estar se perguntando o que sonhar com carne tem a ver com isso. Será que estou com fome? Bem, talvez você se questione a respeito da dieta que está seguindo. Seu organismo pode estar sentindo falta de proteína. E sim, é verdade, seu corpo pode estar sentindo falta desse alimento. Mas se você tem se alimentado corretamente, isso também vale para os vegetarianos, já que a proteína aparece em outros alimentos, não só a carne, então seu sonho lhe traz ótimos significados, mais profundos e sábios, e nós revelamos tudo para você. Meu ser de luz, vem comigo, significado de sonhar com carne. Meu ser de luz, apenas lembrando você, eu respondo todos os comentários. Caso esse vídeo não esclareça realmente como foi seu sonho, deixe nos comentários detalhes do seu sonho, como foi, aonde foi, com quem foi.
Eu respondo todos os comentários. Tenho 4 livros, 6.000 significados de sonho. Ninguém fica sem resposta. Aqui todos os sonhos são interpretados. Pode ser com avião, com carro, com água, com chuva, com pessoa, com briga. Com qualquer coisa que você sonhar, eu ajudo você a interpretar. Deixe nos comentários qual foi o seu sonho. Se inscreva no canal para o YouTube me avisar. Sem você se inscrever, o YouTube me avisa que você fez a pergunta. Aí eu não posso responder porque eu não vou saber. Faça a pergunta, se inscreva no canal, YouTube me avisa, eu venho e respondo você em até 2 dias. Aqui você tem o seu sonho interpretado. Você é feliz no amor, no trabalho, na família. Vem comigo, sem enrolação. Sonhar com carne vermelha, significado. O que significa sonhar com carne vermelha? Carne vermelha pode estar relacionada à carne mal passada também. E significa que você pode estar passando por momentos do quais você se sente enforcado no tempo, devido à demanda de coisas para fazer em curto espaço de tempo. Carne vermelha pode ser um bom sinal se você souber lidar com a situação. Atenção! Busque estar calmo, estar presente, não viva de forma tão rápida como você talvez esteja fazendo. Tente reservar um tempo para dedicar-se a você mesmo, ao ser de luz, criando momentos de prazer e relaxamento no seu dia a dia, meu ser de luz. Isso mesmo que você ouviu. Crie um momento só para você. Você merece ser feliz, meu ser de luz. Se você sonha com carne, prepare-se, meu ser de luz. Realmente é um sonho desafiador. Meu ser de luz, você que ouviu esse vídeo, ele foi esclarecedor? O seu sonho foi esclarecido, sim ou não? Se foi, eu agradeço, gratidão, deixa o joinha para mim. Se caso não foi esclarecido, deixa nos comentários como foi o seu sonho em detalhes. Eu respondo todo mundo. Você não vai ficar sem resposta. Você merece ser feliz no amor, no trabalho, na família. Você merece ser feliz. Você vai ter sim o seu sonho interpretado. Deixa nos comentários, não importa o seu sonho. Se foi com carro, se foi com água, se foi com pessoas, se foi no amor, se foi no trabalho. Deixe nos comentários os detalhes. Eu tenho 4 livros, 6.000 significados de sonho. Ninguém fica sem resposta no meu canal. Eu sou o único canal que responde todo mundo que faz pergunta. Faça a pergunta, se inscreva no canal, YouTube me avisa, eu venho e respondo você em até 2 dias. Você vai ter o sonho interpretado e vai seguir a sua vida como você tem que seguir. Eu vou te ajudar. Você quer ser ajudada? Faça a pergunta, se inscreva no canal, YouTube me avisa, é um ciclo. Eu te ajudo e você me ajuda, gratidão, que Deus possa abençoar a sua vida financeira, amorosa e familiar. Não falte dinheiro, não falte amor e não falte respeito na sua vida, eu vou te ajudar. Astrólogo Maicon. É isso mesmo que você está vendo, gato dançando na sua tela. Eu fiz isso para chamar a sua atenção, porque eu quero que você curta, compartilhe e se inscreva no canal. Não deixe de ativar as notificações para receber todos os nossos vídeos. Eu falo muito de astrologia, horóscopo. Com certeza, esse vídeo tocou seu coração, eu mereço seu joinha. Deixe nos comentários qual é o seu signo para você ganhar um coraçãozinho meu e eu respondo todos os comentários. E aí, eu vou deixar mais 2 vídeos aqui para você, que vai aparecer na tela aqui, para você continuar vendo nossos vídeos, interagindo com a gente, e veja o gato dançante aí. Essa música é maravilhosa, vem comigo, que Deus possa abençoar a sua vida financeira, amorosa e familiar. Eu sou o astrólogo Maicon, aquele beijo, e eu fui!